Bom dia para você que é aquariano, mais uma leitura da energia geral de aquário, elemento ar. Obrigada pela tua companhia. Se você tiver interesse em uma leitura pessoal, na descrição do vídeo você encontra o meu contato, amém? E a gente começa assim a nossa mensagem a partir de agora. Que Deus venha nos abençoar e nos conduzir. Vou tirar em três acontecimentos importantes, Aquário, que vem na tua energia dentro das próximas horas, ok? Aqui diz o seguinte: vocês estarão recebendo um dinheiro ou um Pix que você não vai saber quem mandou, ou vai receber um dinheiro aí na conta que você não vai saber de onde veio. Vocês poderão também hoje, aquarianos, contar com a ajuda da pessoa amada no setor financeiro. Vejo também dois documentos importantes que serão assinados na data de hoje, que trarão estabilidade e prosperidade para a tua vida. E a gente dá assim início à mensagem diária de hoje, de Aquário, hoje, quinta-feira. Aqui fala sobre pessoas atravessar o teu caminho para te desestabilizar, te desestruturar, tirar de você a paz, o equilíbrio. Aquário precisa deixar algumas pessoas de lado e seguir em frente. Há situações e há pessoas que precisam ser abandonados e Aquário passar por cima das dificuldades, das adversidades e vencer. No amoroso entra alguém novo na tua vida do elemento terra, Capricórnio, Virgem ou Touro. Essa pessoa tem um diferencial. Você vai ter a impressão, Aquário, que já conhece essa pessoa já há mais tempo. Essa pessoa, tu tem um vínculo espiritual com ela. E eu vejo muita alegria essa pessoa trazendo aí para a tua vida. Lembranças do passado estarão muito presentes na tua vida. Há uma ligação energética hoje entre você e alguém do passado. Você vai ter um pouco de dificuldade de esquecer essa pessoa. Por mais que tu tente, tu não vai conseguir. É como se você tivesse ligado, interligado com essa pessoa. Você vai ter ali o dia inteiro pensando nessa pessoa, e essa pessoa, acreditem ou não, também estará pensando em você. É tempo de economizar, é tempo de deixar velhos hábitos e aprender coisas novas. Se libertar de hábitos que empobrecem, de crenças limitantes e se comportar de uma forma diferente. Há uma impulsividade e há um descontrole aqui que leva Aquário para as dificuldades. É como se você não conseguisse controlar as suas finanças porque não conseguisse controlar. Haverá uma grande ajuda espiritual onde novas oportunidades te serão dadas. Aqui diz que Aquário receberá de Deus aquilo que você tanto almeja, aquilo que você tanto deseja. Para quem já está trabalhando, você finaliza um ciclo dentro dessa empresa e começa outro. Eu acredito que isso aqui é reconhecimento no setor de trabalho. Vocês serão reconhecidos e esse reconhecimento te fará muito bem. Eu vejo uma fase de muito equilíbrio e de muita estabilidade no setor de trabalho. Para quem está mexendo com aposentadoria, alguém vai ter que dar entrada pela segunda vez para ter vitória. Porque a primeira vez vai ser um pouco aqui frustrante, vocês terão ali um pouco de decepção, não vai ser da primeira vez, vai ser da segunda. Aqui requer paciência e perseverança também. No amoroso, vocês estarão em busca de ter mais paciência e de saber lidar com a pessoa amada. Há uma dificuldade de pensar, né, de lidar com a pessoa amada. Há uma dificuldade de
de ter paciência, vamos colocar assim, vamos nos posicionar de forma diferente. Vai haver também uma mudança de cidade para alguns aquarianos. Talvez não esteja fazendo parte dos teus planos essa mudança, mas essa mudança ela irá acontecer muito em breve e vocês estarão sendo surpreendidos por essa mudança. Duas grandes vitórias no setor financeiro vêm na tua direção, transição no setor de trabalho vai te trazer entusiasmo. Eu vejo muita paciência, perseverança, pulso firme para conseguir chegar aonde deseja. As pessoas estarão te julgando para tentando ali tirar a tua paz. Conseguirão, mas de uma forma rápida. Rapidamente vocês estarão percebendo a maldade e a malícia dessas pessoas não caindo mais no. Não caindo mais no, ali no, na energia, você se liberando dessa energia. Ciclos precisam ser fechados. Aqui fala sobre coerência. Você precisa aprender a ser coerente, parar de meter o pé pelas mãos, pensar antes de agir, parar de culpar as pessoas pelos teus erros. Tem gente aqui, tem aquarianos que não assume os seus erros, está sempre colocando nos ombros dos outros, os seus próprios erros. Você precisa aprender a assumir os teus erros. Grandes vitórias sobre causas na justiça. O fim de uma fase difícil. Eu sinto que essa causa foi uma causa muito sofrida e estagnante, mas que vocês conseguirão alcançar a vitória. Você vai perceber uma mulher que sempre esteve perto de você, elemento água, é escorpião, câncer, peixes. Você nunca conheceu, você não sabe quem é essa mulher de verdade. Só agora você vai perceber. E ao perceber, isso irá te entristecer. No financeiro, o fim de uma fase difícil e o início de uma nova caminhada, o início de uma nova trajetória. Você conseguindo alcançar estabilidade e prosperidade também. Eu sinto você bastante cansado e sobrecarregado. Vocês estarão resolvendo uma questão jurídica que envolve um carro. É como se você tivesse brigado muito por isso, ou esteja brigando muito por isso, mas você consegue alcançar a vitória. Foi algo desgastante, estressante, mas que vocês conseguirão alcançar aquilo que você tanto deseja. No financeiro, uma fase exaustiva, principalmente em lidar com algumas pessoas no setor de trabalho, vocês não saberão lidar com essas pessoas. Eu vejo um estresse, um cansaço muito grande. Você também vai fazer uma viagem e essa viagem vai ser bastante estressante aí para vocês. No amoroso, o passado retorna. Há uma chance muito grande de Aquário entrar em um triângulo. Você deve evitar essa energia. Vejo mudanças financeiras, mudança de comportamento. Aquário se esforçando para se estabilizar novamente, cortando gastos, tendo uma visão melhor da situação. Você vai receber uma boa notícia financeira. Essa boa notícia, ela traz uma estabilidade muito grande. No amoroso, há um compromisso sério que será assumido e essa pessoa, ela vai te fazer muito feliz. Eu vejo muita alegria em ter essa pessoa por perto. Vai haver uma mudança na casa. Eu acredito que possa ser uma reforma ou qualquer coisa assim. Essa mudança não vai sair como você planejou ou como você gostaria. Vocês estarão tendo um pouco de dificuldade de concluir essa mudança. Essa mudança ela vai ser ela vai demorar um pouco para ser concluída.
Para você que está vendendo imóvel, você terá êxito, eu vejo vitórias e você conseguindo vencer. No amoroso, há uma tristeza no coração, há um sofrimento, há uma angústia, uma ansiedade e há o desejo de se liberar, de se libertar. No setor de trabalho, vocês estarão ocupando uma nova posição, um novo cargo, e isso vai fazer toda a diferença aí durante a tua trajetória. Amém? Eu vou ficando por aqui. De já desejo, queridos, um excelente dia para você. Obrigada pela tua companhia. Que Deus te abençoe.